acho que é numa rua calma, tá ligado? E meu, só tinha casa assim na rua, então acho que ninguém vai pegar, tá ligado? Porque tem um capacete dentro, duas capas de chuva, uma blusa de frio da minha mulher, uma blusa de frio minha, uma bermuda minha, uma camiseta minha, foda-se, isso aí é só comprar de novo. Mas tô dizendo que, porra, é foda, né, meu? É mó grana que você perde no bagulho. Olha aí, ó. O Ford já era, mano. Eu acho que arrebentou uma parada que segurava ele, entendeu? Tanto que tá aqui, o elástico tá aqui. Que bosta, mano. Ó, tô mó ansioso, mano. Olha, até morreu a moto, velho. Tá louco, velho. Vixe Maria, velho. Me perdi o alto. Quando eu passei na lombada. Ah, eu tava com pressa. Caralho, que sorte, mano. Tá cheio de coisa dentro do bagulho. Da Alforge continua. Ó, o bagulho que quebrou aqui, ó. Soltou essa porra. Valeu! Aí parece que foi o seguinte, continuando, o cara da vigia da rua viu o Alforge caindo. E aí nessa vinha passando um motoboy, tá ligado? Aí o motoboy falou, eu vou tentar ir atrás dele, pra chamar ele, né? E tal, só que eu tava meio na rua, e eu fui indo, né? Eu fui indo. E aí, meu, cara, ele começou a me falar onde que ele tá. Aí eu anotei o celular dele. E... agora eu vou atrás, atrás do Alforge. Foi na lombada mesmo, foi aquilo que eu falei. Quando eu passei varado na lombada, o Alforge falou, eu vou buscar o baú, vídeo louco da porra, mano. Ver, né, mano? Você quer fazer um bagulho com pressa, tipo assim, só te prejudica, tá ligado? Eu quis ir com pressa porque eu tava atrasado pra aula e, mano, acabei perdendo o Alforge e me atrasando mais ainda pra aula, tá ligado? É capaz de eu nem fazer a porra da aula. Então é aquela lição que a gente tira das paradas.
sim, existem pessoas boas no mundo, tá ligado? Cara, mano, nada andava, o cara vai me ajudar, né, velho? A Toyota, ah, o Posto Ipiranga, ele falou. Dá até a propaganda, tá ligado? Onde que tá meu Ford? Pergunta lá no Posto Ipiranga. Tá que pariu, velho. Visita da porra. Visita não, né? Porque eu consegui achar, pelo menos, tá ligado? Mas, mano... Olha ele ali, ó. Caralho, velho. Obrigado aí, mano. Não, de boa. Tem gente boa no mundo, tá ligado? Valeu, qual é o seu nome, velho? Valeu, Alexandre, brigadão aí, viu, cara? Valeu mesmo aí. Fica com Deus. Bom trabalho. Graças a Deus, cara. Deu tudo certo. Puta merda, mano. Obrigado aí, Alexandre, puta, mano. Valeu mesmo aí. Obrigado por segurança lá, mano. O cara que realmente catou o Alford, esse aí tentou ir atrás pra me devolver, tá ligado? Porra. É isso aí, uma epopeia, uma aventura, aventura da vida real, um ganturazo. Um abraço, fique com Deus, obrigado por poder dividir com vocês essas experiências, né? Boas ou ruins, tá ligado? Vocês fazem parte aí, um abraço, galera. Foi.